Thank you. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio de Vida em Condomínio. E vocês não têm noção de quantas vezes eu já falei isso. Por quê? Deixa eu, most Deixa eu mostrar primeiro aqui a babá. Eu, eu contratei uma babá aqui. E vocês estão vendo que já é sábado, meio-dia, já tá rolando aqui o dia da faxina. E o que foi que aconteceu, gente? O jogo tava travando muito, tava travando tanto que eu não tava conseguindo nem fazer isso, ó, nem rodar. Então o que foi que aconteceu? Eu tava gravando normal, dei alguns avisos para vocês que eu vou dar tudo de novo, vou falar tudo de novo pra vocês. E eu vi que tinha alguma coisa errada. Gente, tem alguma coisa errada. E eu descobri o que era que tava errado, gente. O mod do banco estava desatualizado. Totalmente desatualizado. E o que, é que eu tive que fazer, gente? Eu tive que tirar ele. Tive que tirar. E foi só tirar o mod do banco que tudo voltou ao normal tudo, tudo mesmo voltou ao normal, ó. Consegui entrar no lote sem travamento, né, e nem nada. Então não tava conseguindo de jeito nenhum fazer uma gameplay assim legal, sabe? Eu tive que apagar todo o progresso, né? Eu já tinha salvo, né? Eu vou parando. Eu não sei se vocês percebem que eu dou uns cortezinhos, é para salvar, né? Como tem muito sim, isso pode acontecer, pode acontecer do jogo fechar, eu não salvar e todo aquele meu progresso pro tipo, beleléu. Então eu tive que tirar esse mod. Bom, então vamos voltar, vamos fingir que nada disso aconteceu. Contratei uma babá, mas logo depois de contratar a babá, eu vi aqui, deixa eu ver se ainda tá aqui, não tá mais ó, no mural de notificação. O Bruno, esse queridinho aqui, ele não tá tão desconfortável, ele tá com fome. O Bruno, é, a Luísa, o Malcolm, o Ângelo. Deixa eu ver se as meninas também. Não, as meninas não. Todos vão fazer aniversário em breve. Todos vão fazer mesmo, acho que vai ser no mesmo dia. Então a babá foi só pro último dia, gente. Não adiantou de quase nada. Deixa eu soltar aqui. Pronto, deixa eu soltar aqui. Eu vou fazer o Bruno chamar ela, né? Chame a babá. Chamar eu já habilitei aqui o portão para funcionários entrarem, né? Então ela vai poder entrar de boa se ela quiser, né? Se ela quiser sair daí. Bora, minha filha, saia daí. A Gisele veio falar com ela, mas acabou de costa aqui. Ah gente, mas tava muito ruim de gravar. Vocês não tem noção de como tava ruim. Pronto, tá dando umas travadinhas ainda por causa do Action. Gente, eu tô gravando aqui, tá tudo de boa. Quando eu vou olhar a gravação, tá cheio de travamento. É o Action, quando ele começa desse jeito, sabe? Bom, então eu coloquei um rádio aqui. Eu tinha falado, né, no outro vídeo. Lógico, vocês não vão ver. Coloquei um rádio aqui com música eletrônica, um sonzinho. Que é pra ela não se sentir tão desconfortável, né? A Julieta era uma máquina de dança. Então, ela não... Ela precisa de um local assim para ela dançar. Ó, contratei também o um serviço de manutenção, ó. Já veio aqui, já ajeitou as coisas aqui da Hilda. Ajeitou as coisas. É, tá grávida. Ajeitou as coisas também lá do Pierre, né? Do Johnny também, que tava, tinha muita coisa quebrada lá. E isso tudo no vídeo que vocês não viram. Gente, a babá não tá entrando. Deixa eu habilitar aqui novamente. Permite acesso a funcionários. Babá, por favor, né? Tá, a criança te chamando aqui, deixa eu chamar ela de novo. Chamar. E eu fiz também os clubes, né? Que vocês. Olha, ela não quer entrar, a gente, na casa. Ah, então fiquei. Ah, vou crescer mesmo, né, Bruno? É, eu fiz os clubes que vocês pediram, ó. O clube da limpeza, né? E eu já iniciei aqui a reunião, ó clube da limpeza, Eu coloquei algumas pessoas, não coloquei todas. As crianças também fizeram um clube da limpeza só deles. Mas lógico que eles não estão obedecendo muito os requisitos aqui do clube, né? Ó, joga fora esse aqui, guarda esse aqui na geladeira para as outras pessoas poderem comer, né? Guardar. Opa, presente indesejado. Ganhei um presente idiota, não. O presente é pra você demonstrar gratidão, tá, querida. Bom, então o que eu tinha feito também, gente? Deixa eu dizer pra vocês. Eu tinha instalado aquele aquele mod do Tinder, que era justamente para Nora conhecer um boy magia, né? pra ela sair se divertir, não é obrigado nem ela namorar nem nada, só para conhecer mesmo. Ele, né? E eu tinha instalado. E ele também tá super desatualizado. Tava ajudando a travar aqui o jogo. Então eu desinstalei ele de verdade. Desinstalei pra valer. E a Nora, né? Eu não vou dizer que a Nora é encalhada não. Ela quer ficar assim, ela quer ficar só. Mas vocês estão pedindo para ela ter um romance com alguém, vocês estão pedindo o Alberto. Mas o Alberto ele, gente, é uma situação meio esquisita, sabe? A gente não sabe ainda em que pé está ele e a Gisele, né? A Gisele também não sabe se deixa o Dante. Tá uma coisa complicada aqui na vida deles, né? Gisele também não vai mais lá. Né, porque eu tranquei ela do lado de fora. Então tá uma coisa tão esquisita, a situação, esse romance, esse triângulo. O, o Dante também já deixou bem claro que não tá nem aí. né? Ele fica com raiva, ficou seu mas não tá nem aí. Então tá uma coisa complicada. A Nora é tão maravilhosa. Eu não queria que ela entrasse no meio dessa guerra toda, não. Por isso que eu tava assim, querendo escolher uma pessoa de fora, né? Escolher uma pessoa que não fosse fizesse parte aqui da vizinhança, né, para não dar nenhuma confusão. Bom, deixa eu ver o PR está desconfortável. E gente, o PR ganhou 7 mil por investimento em alguma coisa. e Eu não sei o que é. Não sei. Ai, ah, vou colocar ele para impacto. Tá me dando gasto tudo isso aqui, gente. Não sei o que é investimento, não sei de que. Se vocês souberem o que é sete mil, setecentos e alguma coisa, ele ganhou e muito dinheiro mesmo. Então eles estão precisando. Falando em dinheiro, né? Vamos. Deixa eu ver o que, que a gente vai poder fazer em questão de empréstimo. Eu vou tirar 500 simoleons de cada um por dia, tá bom? Vou tirar 500, não vou tirar o valor mesmo. Eu tenho uma noção mais ou menos de quanto eles ainda estão devendo. Eu acho que eles já quitaram 6 mil, 5 mil, seis mil de dívida de 27.500, né? Que Com os juros. Então eu vou ficar. Descontando Vai ser o jeito, gente Vai ser o jeito de a gente fazer essas coisas assim, manual, né? Já que o mod tá desatualizado Opa, limpeza da praia, ó Gente, easter egg, ó The Sims 4, praia <laughs> Na excursão dessa semana, a tropa de Mariana vai retirar o lixo da praia Será que Mariana acredita que suas mãos são sensíveis demais para essa tarefa nojenta? Ou deve ajudar? Gente, vai ajudar Vai Luvas foram inventadas para isso, com certeza vai ajudar. Bom, gente, eu nem lembro mais o que foi que aconteceu. Acho que foi só isso mesmo, né? Os clubes da limpeza, né? Que já tá aqui, ó, já tá rolando, só que eles estão limpando super pouco. É... A músicazinha eletrônica da tá, Julieta. O Malcolm foi trabalhar, ele foi até promovido. A gente, muita coisa a gente perdeu, viu? E eu salvei nem me toquei, mas. Enfim, vida que segue, né? Já é sábado, amanhã já vai ser. Gente, amanhã já vai ser verão, né? Já vai ser verão, socorro, é verdade. Opa, testemunhou provocação. Alguns garotos na escola estavam sendo maldosos com um dos meus amigos. Eu queria ajudar, mas não sabia o que fazer. O que você acha que eu devia ter feito? defendo o seu amigo. Defenda, com certeza, gente Amigo é coisa para se guardar, né? <laughs> Bom, ó Esse símbolozinho aqui do clube é da limpeza Será que ela tá, a Ana tá ajudando a limpar, hein? Tá nada A Ana é a Ana, gente Tá de jeito nenhum Bom, Raquel, o que você tá fazendo, hein? Tá lavando as mãos Você Gente, outra coisa Lucrécia foi castrada também Olha o tanto de coisa que aconteceu O Lu tava desconfortável Era o Lu era o Bart, gente? Tinha um deles desconfortável aí eu acho que era o Lu. O Bart tá soltando muito pelo. Vocês acham que isso é doença? Ele tá soltando muito pelo mesmo. Olha aqui a situação. Olha que tudo, gente. Será que isso é doença, hein? Opa, sujeirinha aqui. Vou, vou esperar vocês me responderem se é doença ou não. Pra gente poder. Não, mas a gente pode ver aqui, né, gente? A gente pode. Deixa eu ver, iniciar exame. Ó, oh, não há animais doentes no lote. Ou você ainda não cumprimentou um paciente. Então, deve ser porque não tem animais doentes, né? Deve ser isso já que o lote é um terreno só para várias casas. Pode ser isso. Bom, agora deixa eu ver o que está que rolando. A Mariana já chegou dos escoteiros, já já chegou aqui. Gente, mas essa paparazzi é chata, viu? É doido. Mulher não tem nada o que fazer, não só viver aqui. Mulher tem outros trabalhos, outras pessoas assim, famosas aqui. em só vale pra tu. Pra tu fotografar, não é obrigado a ficar só aqui direto, não. Que chatice. Pronto, gente, é o look, tá desconfortável. Bom, aqui a comida tá acabando. Ah, gente, lembrei da outra coisa. Ó, eu não vou forçar mais Ângelo e Mariana. Não vou, porque não tá dando certo. Eles não estão querendo ficar juntos, gente. É sério. Eu acho que é o The Sims mesmo que tá dificultando as coisas, justamente. Pra gente se tocar e saber, colocar na nossa cabeça que Ângelo não tá querendo a Mariana, a Mariana não tá querendo o Ângelo tá bom? Então vai ser o jeito eles <laughs> eles é, é, se conformarem com isso. Foi só um lance, o lance já acabou, o lance já passou. Rudolf, o que que você tá fazendo aí, hein? Você está cozinhando? Ah, gente, eu coloquei cozinhar também aqui, ó e um dos requisitos, cozinhar, que é para eles deixar algumas refeições prontas aí, né? Opa, 504 do Mal, ele foi promovido, ele tá ganhando um pouco mais, né? Então já que ele chegou aqui, eu vou colocar ele logo dentro da casa dele, que é para não, oh, a Mariana ainda tá aqui. Gente do céu, e tu, Gisele, tinha ido para onde, hein? <laughs> vou colocar logo o Mal dentro de casa, que é para ele não entrar na casa alheia, né? Então venha para cá. Eu Vou aproveitar, eu vou colocar a Mariana também na casa dela. Que é aqui, venha, venha pra cá, pronto. Lucrécia, o que você tem, Lucrécia? Onde você tá, Lucrécia? Você tá desconfortável com alguma coisa? É isso, a caixinha de areia tá ali, hein? Você tá desconfortável com alguma coisa? Você tem que dizer o que é. Bom, Malcolm, vai se cuidar um pouquinho. Deixa eu ver o que tu precisa fazer para se promover nível 4 na habilidade de programação. Ele tá tão desconfortável aqui que eu não vou colocar ele para programar agora não. Deixa ele fazer alguma coisa que ele goste, sei lá, vai jogar um videogame, não sei, né? Ouvir música não, porque pra ouvir música você tem que ir para casa leia. Vai assistir uma TV. Pronto. Deixa eu ver o Bruno. Ó, tá tudo OK com ele, gente. Milagre, milagre, milagre mesmo, ó. Tudo ok, tudo ok com você também. Gente, o que, que tá acontecendo com as crianças? <laughs> Pronto, já que tá tudo ok, deixa eu ver a Helena também. A Helena tá só com fome, né? Deixa eu colocar ela para comer alguma coisinha, já que ela é a família da família controlável, né? E você também vai assistir. Pronto, o dia da faxina tá quase terminando. Eu acho que quase todo mundo cumpriu os requisitos, ó. Menos a Julieta, que a Julieta é responsável, né? Então vamos ver mais. Vamos ver o que a gente pode fazer. Vocês já cuidaram daqui, já tem algumas comidas aqui, ó, o que é isso? Biscoito meio a meio, e isso aqui o que é? Salada caprese. Bom, já que o Ângelo já vai se tornar um jovem adulto em breve, ó, falta zero dias para ele envelhecer, ele já vai envelhecer no outro dia, a gente vai ter que encontrar uma profissão para ele. Gente, profissão que dê muito dinheiro, sem ser as que a gente acompanha, né? Porque as que a gente acompanha a gente não vai poder se promover muito bem. Então vamos ver, vamos ver, vamos esperar, depois eu vou dar uma olhada. Uma coisa que tem muito dinheiro mesmo. Gente, eu queria muito que desse certo, Mariana e Ângelo, mas eles não estão se gostando mesmo. Eles não. Eles f... ficam um empurrando o outro, o outro vai beijar, fica empurrando. Já coloquei eles pra fazer todo tipo de interação amigável e romântica possível, mas eles não se querem mesmo. Então, não vamos forçar a barra, né? Outra coisa que vocês comentaram a respeito do peso da Hilda. Eu não sei se vocês viram o primeiro vídeo, gente, eu falei que os dois seriam um casal de gordinho, entendeu? Então eu gosto muito da Hilda assim, eu não imagino a Hilda magrinha, eu acho que ela é muito feliz desse jeito. Ela tá com cara assim é porque tá fedendo alguma coisa, gente, né, porque por outra coisa não, tá? Então eu não vejo necessidade de emagrecer a Hilda. Não fez de jeito nenhum. Gosto dela sim. Fiz ela assim justamente porque todos os outros Sims da galeria eram magrinhos demais, né? Eram modelitos. Então a Hilda é normal, gente. Totalmente normal. Não tem nada de diferente das outras, tá? Então deixa ela assim mesmo. Se vocês quiserem uma academia aqui, né? Que vocês estão pedindo. Inclusive eu sei que isso aqui tá ao contrário, tá, gente? É porque eu esqueci de ajeitar. Se vocês quiserem uma academia aqui, eu posso fazer. Posso colocar de boa. Se a Hilda quiser se cuidar automaticamente. Ela vai poder ir, olha a outra gente aqui. <laughs> Mulher, tu não ajudou em porcaria nenhuma. Em porcaria nenhuma, ó. Coloquei pra chamar. Aí ela não vai conseguir ir, ó. Cadê? Cadê? Então, gente, eu posso colocar a academiazinha, tá? Não tem problema, não. Vai... Agora que tu tá indo. Agora que tu tá indo. Olha, nem... não entra, não, gente. A babá presa. E ela tá com a cara muito boa, não, viu? A babá perversa. Eita, você é malvada, viu? Ainda bem, ainda ah, bem que você não vai cuidar dos filhos da Gisele, viu? Porque se não... A Gisele tá paqueradora. Bom, gente, já é que eu falei dela, né? Eu vou fazer ela e o Alberto se encontrar aqui, já que o Dante não tá nem aí, né? O Alberto tá bem ali, ó. <laughs> o Alberto tá bem ali. Volte, Alberto. Vou interferir aqui. E a Nora, a gente vê o que a gente pode fazer com ela no próximo episódio, tá? Não dá pra trazer mais ninguém pra cá, Condomínio está lotadérrimo, não, não tem mais como ninguém vir Pronto, gente, apareceu aqui, ó Comemore o aniversário de Ângelo dando uma festa de arrasar Uma festa de aniversário de arrasar Vamos fazer o aniversário dele? Vamos? Vamos, eu vou ajeitar aqui o lote, gente Eu vou ajeitar o um lote Espera aí, deixa eu só... Deixa eu só rolar aqui um... Um slereado um, um aqui Cadê? Venha Opa, beijo apaixonado e o Dante nem aí. O Dante já deixou bem claro que não tá nem aí. Beijar. Será que vai dar certo? Porque Tá tão complicado, gente, depois da de atualização. Tudo desatuado. Opa! Que isso! Pronto, gente. O Dante chegou de novo. O Dante chegou perto. O Dante chegou perto bem na hora. Outras interações é, é, românticas vão acontecer e o Dante vai ver. Gente, o que será que vai acontecer? Não vou sair daqui, vou esperar. Vou ficar plantada aqui, vou ver o que, é que o Dante vai fazer. Gente, ele tá só olhando. Como assim? Ele só olha e não faz nada. Vou esperar um pouquinho, pode ser que ele Meu né, se revolte, ó. Tá aqui, ó. Furia ciumenta, não existe nada como a folha de um cinto. Ei, não vai. a ah, Pegou pesado, cara. Tu pegou pesado agora, Dante. Batendo nela. Aí, ó, gente, ele só fica assim, ó. Ficou com ciúme. Pronto, acabou. O que é isso aqui? Crescendo tão rápido. Ah, os bebês. Capô, gente, ele não vai dar o divórcio a ela nunca. Ela não vai poder ficar com o Alberto nunca desse jeito, porque ele não vai dar o divórcio a ela. Beijar as mãos, vai. vem mais coisas românticas aqui. Emocionar-se com o cara a metade, ó. E ele nem aí, gente. É na frente de criança. Eita, e o. Da... Gente, aí da fofoqueira. o da do Clube das Fofoqueiras, gente. <laughs> e ela tá aqui. Bom, é 9h25. Eu não sei se eu faço a festa do Ângelo hoje ou se faço a festa dele amanhã, já que ele já vai crescer amanhã, naturalmente, né, gente. A Gisele ficou orgulhosa, ó. Ela tá aqui, O Que é isso? Camaradagem. Gisele está curtindo essa reunião do clube. <laughs> é o... Ela tá curtindo e apanhando. Gente, olha, e ela não tá nem aí também, ó. Ela não tá, ela é afrontosa, gente. que nem naquele outro episódio. Ela é super afrontosa, ela não tá nem aí. E tu, e tu vai fazer a respeito disso. Nada, né? Daqui a pouco ele vai dormir, no outro dia tá normal, como se nada tivesse acontecido. <laughs> Bom, então eu vou colocar todo mundo para dormir. Acabou que o dia da faxina tá acabando, né? Pronto, gente, tá amanhecendo o dia e eu já fiz aqui o espaço que vai ser o aniversário do Ângelo. Ó, já que eles são assim bem de vida, eles têm um pouco mais de dinheiro, ó, não vai ser um aniversário mesmo comum, vai ser tipo um coisa mais um churrasco, não, Uma coisa assim mais adulta, já que ele vai ser jovem adulto. Eu devia fazer um aniversário infantil. Devia, mas sei lá, gente, acho um pouco mais complicado mexer com criança, tá? Bom, então já tá tudo ok aqui para o aniversário dele, vamos comemorar. Bom, eles ainda estão todos dormindo, né? Então não sei pra que comecei a gravar agora. Mas enfim, eu vou colocar o Pierre para fazer o bolo, tá bom, gente? Vai precisar de um bolo. Então ele vai ter que cozinhar um bolo branco. Que é pro Pro Ângelo poder, né? Soprar as velhinhas. Pronto, venha cozinhar o bolo branco. Você tá bem, até que você tá bem. Eita, a Luísa tá. Tá aqui só a misericórdia, ela tá com fome, ó. Ela tinha acordado, dormiu de novo, tá só a misericórdia. Bom, só o Pierre acordou, gente. Só o Pierre acordou. Deixa eu ir ligando o som, né? Deixa eu ir preparando. Eita, gente, deixa eu dar uma olhadinha aqui se não vai chover. Não, não vai chover, não. Ó, tá dizendo aqui, aniversário, ó. Do Ângelo. Do Alberto também, da Luísa e do Bruno. Aniversário de todos eles. Então vai ser um aniversário. Todos vamos pegar carona aqui na comemoração do Ângelo né ligar, deixa eu ver aqui música eletrônica, né? Deixa eu colocar eletrônica também. Eita, a Julieta que vai gostar, gente, dançar aqui. <laughs> Julieta que vai curtir o pancadão. Cadê? Agora vamos voltar pro Pierre né? Pronto, ele tá aqui. Oh, olha aí. Não sabia que ele tinha essas habilidades zona toda não. Ah, é ele que é o máximo, né, gente? Tem um que é, o... é. ele é o máximo aqui, ó, de culinária, ó, 100%. Pronto, eu vou deixar aqui na geladeira, a gente só vai colocar mesmo lá em cima da mesa. Não, não é para colocar na mesa agora, não, cara. Tu vai colocar onde? Aqui na mesinha de fora. Aqui não. Deixa eu colocar na geladeira. Ixi, gente, se eu colocar na geladeira, alguém vai comer. Será? Acho que não. Bom, então vamos lá. Vamos fazer a festa. Festa de aniversário. Onde é a gente planejar um evento social? Onde? Residência. O Mysterious Sims. Onde está? Residência Lumis. Porque foi a primeira família que eu coloquei, né? A primeira família que eu coloquei foi o Lumes, Por isso que apareceu. Pronto, tudo ok. Vamos começar a festa. Já vai começar? Será? Sim, já vai começar. É bom chamar todo mundo pra cá, né, gente? Chamar todas as pessoas pra cá. Deixa eu abrir logo a geladeira. Gente, como que eu chamo? Eu coloco alguma comida aqui e chamo pra refeição. Nossa, todo mundo tá acordando desconfortável, ó. Todo mundo desconfortável. Calma, gente. O que é isso? Suando. Ah, será que é... Ah, a gente tá muito calor. Socorro. E aqui também tá quente, ó. Deixa eu fazer a Ida desligar isso, né? Já que é na casa dela. Desliga, tá todo mundo desconfortável porque tá morrendo de calor, gente. Calma, calma, gente. Não criamos pânico. Calma, aqui tem uma festa maravilhosa. Vem todo mundo para cá. Vamos ver todo mundo dançado. Já eu colocar para dançar, ó. Todo mundo vai vir dançar. Vou colocar absolutamente todos aqui. Opa, ó, já tá. Eles já estão vindo, gente. Eles já estão vindo ligar eletrônica, não tinha ligado ainda não. Ixi, eu não sei se o volume tá alto, vim dançar também. É melhor trazer as crianças, né, gente? Porque eles não foram convidados. Então, dançar também. Eita, olha que apare... ah, a E Eita que mulher arrumada ficou linda, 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 linda. Cadê as crianças? Um bora, bora lá pro meio, que a festa tá rolando. Um bora, venham todo mundo para cá. Eu quero ver todo mundo dançando. Eu quero ver Todo mundo rebolando, todo mundo requebrando aqui Bora, cadê você? Pra cá também, eu, quero, eu não quero ver ninguém em casa Ó, aqui promete, ó aqui Tá show de bola, até o Ângelo tá aqui curtindo, ó O Ângelo tá aqui com uma roupa super brega Tô <laughs> é que tá bonitinho, gente, tô é que tá bonitinho Porque eu não ajeitei ele, gente, quando ele cresceu <laughs> Eita, tem um menino aqui quase se mijando, mas tá na, na pegada, venho Bom, chegou aqui o que? É? O mixólogo é... Pra fazer nossas bebidas Pronto, eu espero que o pessoal se sirva sozinho, né Uh, tá bombando, tá bombando Gente, eu coloquei o com pra grelhar aqui uns cachorros quentes, tá Porque tem muita gente com fome aqui Mas a festa tá, ó, bombando Bombando muito Deixa eu tirar prints aqui Tirar fotos aqui, que eu adoro tirar fotos, vocês sabem, né a festa tá aqui, ó, show de bola Então, deixa ele terminar aqui Tem muita gente com fome, depois ele vai grelhar Outra coisa, não, agora não, deixa ele acabar Que é pra, né, pra ninguém ficar com fome Aqui não, tem gente também com vontade de mijar Então vai ter muita gente passando Vergonha aqui também, ei, o que que tu tá fazendo Aqui, gente, vão pra festa Gente, vocês não foram convidados, meu filho Mas vocês têm que ser que nem eu Eu sou desse jeito, opa Gisele acaba de tornar boa amiga de Dante Dante de Gisele, o que que isso quer dizer, gente? O que, que isso quer dizer, hein? Eles estão que, né? Tá na vibe boa. Então eu acho que ele perdoou ela mais uma vez. Ele deve ter dito, tá bom, mas não faz de novo. Só que lógico que ela vai fazer de novo, né, gente? Bom, criança, vem pra cá também. Tem comida já já, vai ter comida já já. Vou colocar o o Malcolm pra convidar vocês. Gente, a comida não deu pra nada. A comida não deu pra absolutamente nada. <laughs> Muita, muita gente mesmo pegou, foi lá comentava Todo mundo com fome, mas mesmo assim a festa não deixa de estar bombando Ó, você despistou, ninguém tá querendo suas bebidas Então vamos fazer o seguinte, vamos trazer o bolo, né? A Márcia tá se mijando, mas tem nada não, gente Nessa festa vai acontecer tudo Tudo mesmo, bom, deixa eu abrir aqui E vamos tirar o bolo Ó, tem um bolo de hambúrguer aqui, bonzinho E vamos acrescentar as velas de aniversário Não sei cadê os pais dele, será que tá aqui? Vou colocar em cima dessa mesa aqui Será que vai dar certo? Tem uma frescura ainda esse negócio de mesa? Bom, eu acho que vai dar certo. Deixa eu ver, ele mesmo vai acrescentar? Será que dá? Pronto, vela de aniversário 10, ele mesmo. Ele tá, tá conversando com o Malco aqui. Já coloquei o Malco para fazer mais comida. Tá, porque eu acho que nem os bebês comeram, ó. Tão desconfortável aqui. Com certeza não comeram. Então venha logo, meu filho. Venha, Ângelo, venha. Venha logo soprar essas velas e se tornar um jovem adulto. Deixa eu ver, cadê os pais dele? Os pais dele não tá nem aí, ó. É pra lá, venha, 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 venha pra cá. Pronto, acrescentou as velas. Agora o pessoal já tá ó, se preparando tudo ao redor dele, porque ele vai assoprar as velas. vambora embora. Eu vou logo fazer as crianças crescer? Será que eu faço? Será? Eu acho que eu vou fazer sim. Bora cresce logo. Ah, já tá aparecendo aqui, ó, aniversário. Eh, Ângelo cresceu. Deixa eu ver agora qual o traço, gente. Tinha falado alguma coisa para vocês sobre o traço? Acho que não. Acho que eu não tinha falado. Eu vou Eu quero que ele tenha uma família, então eu vou deixar de familiar. Né? Eu já é seguro de si, já é criativo, então. Familiar, aê, Ângelo, agora você é um jovem adulto. Qual vai ser seu presente de aniversário? Ó, chegou teu pai, agora que teu pai chegou. Qual vai ser teu presente de aniversário? Nada mais, nada menos do que arrumar um emprego para ajudar a pagar as contas, porque teus pais não vão durar muito tempo, não. Deixa eu ver o Johnny, gente. O Johnny, meu Deus, gente. O Johnny tá, tá chegando a hora, gente. Tá chegando a hora dele. Eu acho que ele tem mais um dia. Aqui, ó, é mais velho e mais sábio. Façam sim envelhecer. Bom, vamos envelhecer as crianças, né? Como eu falei, vamos. Vamos logo, porque eu não tô mais aguentando. Acrescenta a vela de aniversário aqui. Vem acrescentar, Gisele, já que vai ser seus filhos, né? Pronto, gente, é agora. Eu cortei porque tava dando muito trabalho aqui. E é agora que o Bruno vai crescer já, já vai ser a Luísa, tá? Vamos acrescentar mais velhinhas. E é um, é dois, é três, e não, não vou contar não, porque vai que eu pa passo vergonha, né? Que nem estou passando agora. O menino tá com a cara na mesa. Vambora, meu filho. Vambora, meu filho. Você já sobrou as velhinhas, você tá esperando o quê? Duas horas depois Nada, gente. Absolutamente nada. Ele não quis crescer. Então tá, acrescenta aqui. Cadê a menina? Deixa eu fazer a menina vir logo pra cá. Gente, eu tô crescendo logo eles, né? Porque, enfim, o aniversário deles tá chegando. Aê, Bruno cresceu. Deixa eu ver aqui. O Bruno, gente, ele é um pouco rebelde, né? Eu vou deixar ele motor. Motora. Pestinha agitado, né? Que é mais a cara dele. Seguro de. Si... Não. Cabeça quente, pronto. aí mais uma criança. E agora vamos. Cadê a outra? A outra é pra vir pra cá também. Finalmente o Dante tá levando a Luísa, né, gente? Porque, enfim, eles demoraram demais. E a festa tá casa acabando. Vambora, um um bora, só pro logo. Será que ela vai demorar a crescer, que nem o irmão dela, velho? Porque pensei. Demorou demais e tá todo mundo desconfortável já, todo mundo comeu muito. Gente, final de festa é assim mesmo, né? A gente tá desconfortável, a gente tá todo. Aê, Luísa cresceu, o traço dela é independente. Então. Olha, eu gostei do cabelinho dela. Ah, criatividade mental. Deixa eu ver. Opa, não, babá. Não fez nada. Social, pronto. Borboletinha social. E ela vai ter um traço aqui que eu não sei ainda qual, mas eu quero que ela seja um pouco diferente, né? Pouco diferente das outras, não, kleptomania, kleptomaníaca, gente, pronto Ela vai ser kleptomaníaca, esse sim não tem vergonha de pegar emprestado as coisas dos outros Eita, isso é muito bom, viu? Muito bom, kleptomaníaca Borboletinha social, ela socializa pra Nick passar a mão Bom, em off eu vou ajeitar os quartos, tá, gente? Vou habilitar tudo direitinho Tá faltando quem? Tá faltando o Malcom, né? Opa, já acabou aqui, festa de aniversário, já acabou já acabou Então deixa que ele cresce sozinho E eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje Eu gostei muito dessa festa de aniversário Muito, muito mesmo Se vocês gostaram, deixa o like Se inscreva no canal se você não for inscrito E até o próximo vídeo